piru tá pulando. Olha, pula piru. O piru tá rodando. Olha, roda piru. Olha, joga piru. Isso aqui é um igapó. Igapó é uma floresta alagável, aquela floresta que fica uma parte do ano embaixo d'água. Agora ela está fora, mas daqui a pouco ela vai estar embaixo d'água. Se eu olhar essa árvore aqui, de baixo, se eu for olhando de baixo para cima, ela está escura, escura, escura. Daí chega um momento que ela começa a ficar mais clara, tá vendo? Ali naquela parte é a marca d'água, então quer dizer que o rio sobe até aquele pedaço. A parte que está branca para cima fica para fora d'água. Então fica metade do ano até aquele pedaço embaixo d'água, que dá o que? Uns 3, 4 metros da árvore. E nesse momento ela para de crescer. Ela cresce mesmo na hora que ela está toda para fora d'água. E a floresta de igapó é sempre assim, com árvores fininhas, muitas arvoretas, não tem muita árvore grossona. Na terra firme tem mais árvore grossona. E o chão é assim, areia e raiz. Areia, raiz e folha. E quando o rio tá alto, isso aqui, por exemplo, essa trilha que a gente está fazendo, vira uma rua de barco, né? Você entra com o barco aqui dentro e entra no meio da floresta de barco. Qual é seu nome? Raimunda. Raimunda? Quanto tempo você mora aqui? Eu? Aqui na Cachoeira mesmo, estou com 5 meses. É? Como é que é morar aqui, nas margens do Negro? Ah, morar aqui é ótimo, muito bonito. Eu gosto de viver assim, morar no interior. E você se sente bem sem vizinho, sem ninguém do lado? Sinto. Porque tem um dia eu durmo 2 noites aqui, aí eu tenho uma casa lá na comunidade, aí durmo mais 2 lá, assim. E você... Aí passo o dia, aí à noite eu vou pra lá. E você vive sozinha aqui? Não, é meu marido e meu filho, só que eles saíram aí. É. Posso dar uma olhada na sua casa? Pode. Dá licença. Como é que é a chuva aqui? Todo dia? Chove todo dia. Quando é de manhã, de tarde, tarde. Mais que uma vez por dia? É. Estava só bonito, né? Agora a chuva. Então a água chega até aqui. Chega, chegou aqui ano passado. E daí nessa época você tem que sair? Tem que sair. E
Você aproveita a água da chuva? É. Quanto tempo demora para encher esse latão? Não custa não. Né? A chuva grossa, rapidinho. Ela quando tá fininha, você não enche não. 10 minutos você enche esse latão? Enche. Quando a chuva tá grossa, enche rapidinho. Aqui já é a entrada para o Lago Acajatuba e aqui ó, é a entrada para o Rio Ariaú, tá certo? Esse rio aqui, ele é bem interessante porque ele faz conexão com o Rio Solimões. Então, um certo período do ano a água ela fica barrenta, né? E um certo período fica negra. Então, a quantidade de pássaros desse lugar aqui é maior do que no Rio Negro devido a essa influência das águas, tá certo? E essa aqui é a Baía do Boiuçu, né? Como eu falei para vocês, é a baía que o pessoal acredita que a cobra grande vive, né? Então essa bacia aqui tem certos lugares que ela atinge fácil 120 metros de profundidade devido a essa extensão, né? E ali nós temos o começo do arquipélago de Anavilhanas, que é o segundo maior, né? Com 400 ilhas. Então ali nós temos a Ilha Comprida, que é a maior ilha aqui no começo, tá certo? E aqui vai embora até chegar em Novo Airão, depois tem Mariuá, aí tem a Airão Velho e o Parque do Jaú, tá certo? Todos eles dentro do em frente ao arquipélago, é. Essa árvore chama macacaricuia. É da família das Lecitidáceas, que é a mesma família da castanheira, castanha de macaco. É sempre um fruto assim bem lenhoso, duro. É que esse daí ainda está verde. Quando ele está maduro, ele cai a tampinha e ele abre assim e cai a semente. Mas o fruto parece uma madeira mesmo. Tipo um jequitibá também. E ele tem uma flor que tem um sistema diferente também, que obriga a abelha a entrar e se encher de pólen. Então, quando ela vai para outra flor, ela faz uma polinização mais eficiente. Assim. E ela é típica de Igapó. Isso é jacaré-açu, né? Você vê, ó. Aqui, ó. Geralmente o tinga tem isso aqui mais fininho. O açu não, o açu é largão. Ó. Eu fui lá na Praia Grande, eu trouxe lá na Praia Grande. Foi? Isso achou só o esqueleto? Foi. Era grande esse bicho. É, a parte de cima já tinham levado. É, os dentes o senhor tirou todinho, né? Não, ele tá com dente de leite. Não tinha nenhum, os caras tinham levado tudo. É o que o pessoal tira. Aí eu trouxe aqueles ossos, viu? Tu viste lá os ossos? Vi. Não, vi, cadê? Olha. Isso deve ser o fêmur, né? É, tá com um braço, cara, tá uma com cara, perna. É, um fêmur. E o bicho era grande, rapaz. E tem uma horta aqui. A horta suspensa com carvão, terra preta. Eles botam o resto de comida, carvão, muito carvão, sim. E ela fica suspensa assim por causa do rio que enche? Por causa do rio que enche e para a formiga não pegar também. Bicho, galinha, pato. Ta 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 ta
chama ouriço, né, que é o fruto da castanheira. Aí quebra ele, dentro desse vão ter várias desses aqui. Aí dentro desse que fica a castanha do Pará. E eles usam também a casca do ouriço, né, para fazer brasa no fogo lá. Esse aqui é o jatobá e esse é o açaí. E esse aqui é o cupuaçu. É uma casa típica de caboclo. As casas são abertas, não tem janela. E esse peixe você pesca aqui mesmo, no Rio Negro? É, eu sou da região. Jarucu. Maior peixe da Amazônia. Thank you.
de madrugada, no romper do sol, ela sai acompanhando o namorado que é o sol. A Luana sai de madrugada, no romper do sol, ela sai acompanhando o namorado que é o sol. Oh, lua, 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 me leva contigo pra passear. Oh, lua, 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 me leva contigo pra passear. Oh, lua, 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 me leva contigo pra passear. Oh, lua, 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 me leva contigo pra passear. A lua sai de madrugada, no romper do sol. Esse aqui é o arroz nativo, né? Esse mais alto. É o mesmo gênero do arroz. O arroz que a gente come, né? Oriza. Mas esse é outra espécie. E dá pra comer também. Esse aqui é um igarapé na margem direita do Rio Negro, que deságua bem na frente do arquipélago de Anavilhanas. Então o rio já está subindo, então toda essa vegetação aqui na margem vai ficar completamente submersa no prazo de uns 2-3 meses. Mas o rio também ele fica muito mais baixo que isso, né? Ele já está uns 7 metros mais ou menos acima do nível mais baixo. E aqui também toda essa vegetação na beira do rio, que ela é alagável, é chamada de igapó. Quanto tem de extensão o rio, de uma margem a outra? Aqui onde a gente está tem mais de 20 quilômetros dessa margem, onde a gente está, que é a margem direita, até a margem esquerda do Rio Negro. Né, que é um dos lugares onde ele fica bem largo, né? E aí entre uma margem e outra, que é onde fica esse arquipélago chamado de Anavilhanas, com mais de 400 ilhas. Essa camada de coisa assim, parece um óleo em cima da água, é matéria orgânica em decomposição. E essas flores vermelhas que estão em cima da água, eu acho que é de piquiá, não é? Se não me engano. A gente vai visitar agora um pessoal que mora na margem do rio.
te esquecer. Vem outra onda malvada, apagou o teu nome pra eu te esquecer. Ai, o que eu vou fazer? A onda malvada apagou o teu nome pra eu te esquecer. Ai, o que eu vou fazer? A onda malvada apagou o teu nome pra eu te esquecer.